Vamos então às atualizações dos casos de coronavírus em Rio Preto, feitas na coletiva da Secretaria de Saúde hoje pela manhã. Então, até hoje, terça-feira, 23 de junho, foram confirmados 1.881 casos positivos. Seguimos aí numa linha ascendente, né? Até o momento, 60 mortes foram confirmadas, com 1.090 pessoas recuperadas. Lembrando ainda que nós temos o 0800 da Secretaria de Saúde. Qualquer dúvida ou sintoma de gripe, liga antes no 0800-7722-123. Você tira suas dúvidas, é orientado para onde deve seguir, o que deve fazer e evita que você se desloque desnecessariamente pela cidade. Lembrando que nós estamos ao vivo aqui também pela TV Câmara. Tem aí os nossos contatos, né? O nosso WhatsApp é o 99163-7905 e também o nosso telefone fixo, o 3214-7766. E em todo o planeta já são mais de 9 milhões e 100 mil pessoas infectadas, com pelo menos 472 mil mortes, né? Estamos chegando aí perto do 500 mil de mortes. E o país com maior número de infectados segue sendo os Estados Unidos, com 2.370.000 contaminados. É também o país com maior número de mortes, com 122.585 vítimas. E ontem, como eu falei, o Brasil já assume aí essa indesejada segunda posição no ranking. Aqui no Brasil nós temos 1.117.000 pessoas infectadas, com infelizmente 51.502 mortes até o último número divulgado aí pelas autoridades sanitárias. Bom, gente, e sobre esse estado de coisas, sobre essa situação inédita que a gente está vivendo, nós vamos conversar agora com o médico e diretor da Faceres, o doutor Tufi Ambar Neto, o doutor que está aqui no Zoom comigo. Doutor, tudo bem? Me ouve legal? Tudo bem, Alexandre. Como vai? Tudo bem? Muito bem. Muito obrigado por nos atender, viu, doutor? Para começar, eu queria que o senhor falasse um pouquinho da instituição do senhor, né? Quais as medidas que a Faceres, que tem curso de medicina, cursos ligados aí à saúde, tem feito nesse período de pandemia, né? Quais as alternativas encontradas para evitar a interrupção de aulas, os trabalhos? Como é que tem sido a rotina, a nova rotina, doutor? Primeiro, gostaria de agradecer o convite. É uma honra para mim estar aqui com vocês na TV Câmara. Em fevereiro, a gente já tinha previsto que a interrupção seria possível, né? E desde fevereiro deste ano, nós nos preparamos para o ensino remoto. A gente estudou o cenário que existia na China e na Europa. A pandemia não tinha chegado com força ainda nas Américas, mas a gente já tinha o exemplo da Europa e da China. E o que que fizemos? Estudamos as alternativas. E então, nós prevendo que haveria a limitação da circulação de pessoas, optamos por estudar mais a fundo as alternativas que o ensino remoto oferecia, né? Então, desde março, quando foi decretado oficialmente o distanciamento, né, o isolamento social, que a Faceres adotou o ensino remoto. Foi a primeira faculdade de medicina do Brasil a adotar com força esse tipo de atividade pedagógica. Ô, doutor, isso em março. Pois não. Para esse tipo de curso, tem algum prejuízo? Dá para tocar legal com o ensino remoto, o curso de medicina especificamente? Olha, há que se diferenciar as atividades num curso que tem a complexidade de um curso de medicina. Por exemplo, no curso de medicina nós temos aulas teóricas de vários tipos, desde aulas teóricas para pequenos grupos de 10, 12 alunos, até grandes conferências para 60 alunos. Tá? Então,
Tem conferência para 30 alunos, tem conferência para 15 alunos. Então, todas as... Na época, nós contratamos muitas salas para ensino remoto, contratamos um banco de 1.300 aulas de apoio para estudante de medicina, aulas sobre 1.300 temas de doenças, né, e situações clínicas. E a única parte que, no começo, foi prejudicada foi a parte laboratorial manual, onde exigia algum treinamento manual. Por exemplo, o laboratório de cirurgia, onde você aprende a dar ponto. Não dá para você aprender a dar ponto de uma forma remota. Então, isso, num primeiro momento, foi interrompido, e a reposição se dará agora no segundo semestre, com a retomada das atividades presenciais. Doutor, ainda na questão do ensino à distância, o senhor acha que isso é irreversível, ou, passando esse período de crise, a situação não só da Faceres, mas de outras faculdades, volta ao normal? Porque eu fiquei até sabendo agora há pouco, aí uma das faculdades aqui de Rio Preto demitiu aí pelo menos algumas dezenas de professores. O senhor acha que isso volta ao normal, ou o EAD é irreversível? Olha, eu acho que veio para ficar. Eu vou dizer uma coisa. A primeira universidade do mundo que chamou atenção para isso foi Cambridge, na Inglaterra, que em março anunciou que o ano letivo deles, que começa em agosto, então de agosto de 2020 a junho de 2021, ia ser inteiramente online. Lembrando que Cambridge é uma das 5 melhores faculdades de medicina do mundo, tá? E fez esse anúncio. Semana passada, a USP, Unicamp e a Unesp anunciaram também que não vão ter atividades presenciais este ano, tá? A gente entende que talvez por ter algumas limitações legais e tudo mais. O que a gente tem visto nas instituições particulares, por exemplo, como a nossa, vão ter atividades presenciais, mas, sem sombra de dúvida, nada semelhante ao que era antes. Então, onde tinham 30 alunos num laboratório, agora vão ser duas turmas de 15. O laboratório que abrir até um determinado horário à noite vai estender seu horário. As aulas vão se esticar para o fim de semana. Os professores vão ter que subdividir, talvez até contratar mais funcionários, para, por exemplo, o setor de limpeza, para higienização dos diferentes ambientes. Você vai ter que contratar mais professores para dar conta dessas turmas menores e subdivisões maiores de turma, porque você vai ter que evitar aglomeração de todo jeito. Agora, aula presencial, você pensar assim, 60 jovens debaixo do mesmo teto, eu acho que pouco provável que isso vá acontecer, não só na Faceres, mas em qualquer outra instituição do mundo. Maravilha, tá aí o doutor Tufi Ambar Neto. Doutor, e atividades, práticas profissionais que a Faceres tem desenvolvido nesse período? Eu sei que outro dia a Andréia Negri até falou na coletiva de uma parceria com a instituição aí da prefeitura, que tem feito o trabalho de monitoramento, de visita a asilos, né? Como que é esse trabalho, doutor, para identificar aí possíveis focos de Covid em asilos, em idosos? Então, nós fomos pioneiros no Brasil. A Faceres é a faculdade de medicina brasileira que mais avançou nessa questão da telemedicina. Primeiro, nós começamos monitorando as instituições de longa permanência, né? O nome é Instituição de Longa Permanência para Idosos. Esse é o nome moderno para o que se chamava antigamente de Casa de Repouso e Asilo, tá? São 45 no município de Rio Preto, 1.300 residentes, e em parceria com a Secretaria da Saúde, nós fizemos um programa onde nós primeiro mapeamos todas as ILPIs do município,
fizemos um retrato de todas as casas de repouso e asilos, dos residentes, porque você conhecendo o público que você vai lidar, você tem uma eficiência muito maior. E aí nós temos um grupo de formandos que diariamente liga para todos os asilos da cidade, todas as casas de repouso, diariamente, para perguntar se teve algum residente, algum idoso, né, sintomático, algum funcionário sintomático, se tem alguma dúvida, se aconteceu alguma intercorrência. E tem havido um elo muito forte, isso criou um elo muito forte entre as casas de repouso e asilos, a faculdade e a Secretaria da Saúde. Como esse programa deu muito certo, nós inclusive publicamos em parceria com a Secretaria da Saúde um artigo científico numa revista americana de primeira linha, nós ampliamos agora o programa para acompanhamento de diabéticos, de hipertensos, e agora nós vamos começar a acompanhar gestantes e crianças sintomáticas. E também as crianças, os pacientes que deram positivo no exame. Então, a gente liga tem os dias certos para ligar, para saber se ele está tendo falta de ar, se ele está com alguma dúvida, porque é uma forma de você acompanhar o paciente e precocemente você detectar alguma coisa e pedir para o paciente ir numa unidade de saúde, ou até o contrário, às vezes ele tem uma dúvida, para ele não ir na unidade de saúde, a gente tira de uma forma à distância, né, por telefone. Isso tem dado muito certo. Ô, doutor, e tem um resultado, tem um balanço já? Foi detectado algum caso de Covid nas casas aí de longa permanência, né, nos asilos, enfim? Sim, isso até já foi noticiado pela imprensa, né? Já teve, mas assim, comparado... Olha, uma coisa que a gente ficou muito... Aqui eu estou falando do ponto de vista pessoal. Eu fiquei muito feliz. Assim, os asilos e casas de repouso de Rio Preto, de uma forma geral, não ficaram nada a dever a nenhum lugar do Brasil. As medidas que as casas de repouso e os asilos públicos de Rio Preto tomaram estão em total consonância e orientados pela Vigilância Sanitária, orientados pela Secretaria da Saúde, com o nosso apoio também, estão em consonância com as mais modernas práticas de cuidados com pacientes idosos ou pacientes especiais. Isso deixou a gente assim, quando a gente foi escrever o artigo para publicar, a gente fez uma revisão bibliográfica, a gente assim teve essa grata... A gente já tinha essa sensação, mas foi uma comprovação científica, né, que Rio Preto estava de acordo com as melhores práticas do mundo, entendeu? Foi uma surpresa muito agradável. Legal, gente. Estou conversando com o Dr. Tufi Ambar Neto, ele é médico e também diretor da FACERES, Faculdade aí de Medicina de Rio Preto. Doutor, falando, o senhor falou aí das melhores práticas de Rio Preto, queria que o senhor, como médico, atuou na rede, já aposentou recentemente, queria que o senhor fizesse uma análise da situação atual em Rio Preto. Como eu disse aí na abertura, 1.881 casos, 60 mortes, a cidade meio fechada, meio aberta, né? Uma quarentena aí, mais ou menos. Queria que o senhor fizesse uma análise geral de tudo da nossa situação e qual que é a previsão que o senhor faz aí para 2, 3, 4 meses, para o nosso futuro. Olha, perdoe-me a brincadeira, 4 meses hoje é longo prazo, né? Nesse cenário que a gente tem visto desde o começo da pandemia, os conhecimentos surgirem dia a dia. Você aprende todos os dias. Então, só para dar um exemplo, Alexandre, no começo da pandemia, o que se tinha logo de cara, quando ela estava restrita à China, era que tinha que fazer a intubação precoce e não podia dar um anti-inflamatório chamado ibuprofeno. Tá? Hoje, passados aí 3, 4 meses depois,
Hoje já é justamente o inverso. Sabe-se que muito da doença, que ela tem um componente inflamatório forte, e só que o ibuprofeno não é o melhor anti-inflamatório. Não faz mal, mas também não é o melhor. É, tem outros anti-inflamatórios melhores. E a intubação ainda está é uma opção terapêutica, mas os intensivistas estão mais parcimoniosos para a intubação. Ou seja, a gente foi aprendendo com a pandemia. Tá? O que eu falo para você? É natural de toda epidemia que o número de casos aumente, porque a única forma 100%, ou 100% não, quase 100% eficaz de se combater uma pandemia é a vacinação. Não existe remédio para vírus. Não existe nenhum tipo de remédio. Você vai ter medicamentos, por exemplo, para os pacientes graves, tem. Mas aí é mais para a situação geral do paciente do que para o vírus. Não tem um remédio que vai lá e combate o vírus diretamente, a não ser a vacina, que cria defesa contra o vírus. Então, por exemplo, não tem medicamento para prevenir, não tem medicamento para nada disso, tá? Agora, o que eu posso falar para você? O isolamento social, como foi adotado, eu acredito que teve um efeito, sim, no sentido de achatar a curva. Isso não estou falando só de Rio Preto, mas de uma maneira geral. Quando eu falo para você de aprendizado, no começo da pandemia, julgava-se importante ter leitos à disposição. Tanto que muita gente, não só no Brasil, não só em Rio Preto, fez hospital de campanha. Hoje não está se indicando tanto a internação. Hoje o paciente é atendido, ou ele está numa situação que ele necessita ficar internado, ou, de preferência, ele vai para casa. Então, o que no começo da campanha parecia ser o certo, na campanha, no combate à pandemia, hoje já não, já perdeu o objeto. A gente até viu, acho que o hospital de campanha lá do Pacaembu vai ser desativado, né? Exato. Aí não adianta você criticar. Sabe, Alexandre, você profeta de fatos passados. Na época que ele foi concebido e construído, realmente parecia ser o certo para o que fazer, o caminho certo a seguir. Aqui em Rio Preto até foi uma solução até muito inteligente, eles pegaram a estrutura do Hospital Dia, ali na Filadelfo Gouveia Neto, que é uma estrutura muito boa, e adaptaram para um possível hospital de campanha, eles não gerou tanto gasto assim do poder público, então foi até uma solução, não teve que construir do nada. Aproveitar uma estrutura predial, adequar, muito bem adequado, se precisasse. Então, o Rio Preto passou bem por isso aí. Eu acho que Rio Preto, hoje, no estado de São Paulo, pelo último boletim que eu li, é o que tem a melhor situação de ocupação de UTI. É um dos locais que mais está fazendo o teste, embora não só Rio Preto, mas o Brasil inteiro precisa melhorar bastante nessa questão do teste. Tá? Quanto mais testar, principalmente grupos de risco, é melhor. E aí, quando a gente fala em testagem, a gente tem que entrar numa outra questão, né? Que tem muita compra de teste que não está chegando. Né? A disponibilidade de testes ainda é ruim, não só para Rio Preto, para o Brasil inteiro. Tá? Então, eu acho que assim, o número de casos de pacientes internados em UTI está numa porcentagem razoável, acho que está menos de 40%, se não me engano. Óbitos são 60, é lamentável, a gente sempre tem que lamentar a perda de vidas, tá? Mas comparado com outras situações, está numa situação boa, menos ruim, né? Mas é sempre lamentável isso, né? Morrer gente. E o número de contaminados também, comparado com outras regiões, também é pouco.
É pouco. Nós estamos numa situação. Agora, pode deixar poder público mais à vontade para tomar medidas de flexibilização. Só que nós não podemos esquecer que tudo está atrelado ao decreto estadual. Então, a Prefeitura de Rio Preto não pode, por sua conta, ultrapassar a competência do poder acima, que é o estadual. Tanto que vocês noticiaram que várias cidades da região tentaram fazer isso e não lograram êxito, né? Sem dúvida. O senhor falou aí que depois que a coisa acontece é fácil criticar, tal, é o tal engenheiro de obra pronta, né? Exato. Sobre isso, eu queria até abordar com o senhor como é lidar com a ciência, enfim, com uma coisa tão séria, que precisa de tanto estudo e ver tanta fake news, tanta gente vai em Facebook e fica ironizando e criticando e comentando como se tivesse a solução mágica do problema ali na frente do computador. Deve ser difícil, né, doutor? Olha, o Alexandre, eu parei de ver. Eu parei de ver. É muita teoria conspiratória, é muita fake news, é muita receita milagrosa. Não tem milagre, gente. Tem que trabalhar. Tem que trabalhar, todo mundo tem que fazer a sua parte. Eu acho assim, por exemplo, eu saio muito raramente da minha casa. Quando eu saio, eu vejo as avenidas lotadas de gente fazendo caminhada sem máscara, ciclista sem máscara, eu vejo crianças brincando sem máscara, entendeu? Gente levando cachorrinho para passear sem máscara, aglomerações. Então, assim, é duro isso, né? Então, assim, tem outros motivos e o pessoal prefere ir para soluções simplistas ou para teorias simplistas. Eu vou falar uma coisa: a gente que sempre trabalhou com a ciência e a gente que ensina a ciência para os futuros médicos, a ciência não é dona da verdade, porque a gente sabe que a verdade é transitória. O que parece ser bom hoje pode sair um remédio melhor amanhã. Mas daí você pular etapas, tem uma distância muito grande, entendeu? Eu lamento profundamente, eu nem ligo tanto que eu parei de escrever no Facebook, porque a gente escrevia informação sem tomar partido, e o pessoal tentava levar para a parte política, que não é da minha competência. Então, eu lamento, eu nem leio o WhatsApp, essas mensagens, filminhos, não vejo no Facebook, porque. E a única coisa que eu me permito e faço questão é acompanhar o que é publicado pela imprensa. Sem dúvida. Porque se há alguma coisa que é o repositório da credibilidade, porque tem endereço, é a imprensa. Você pode até não gostar do que a imprensa está publicando, mas se a imprensa tem endereço, tem cara, tem rosto, tem identidade. Agora, você recebe uma mensagem no WhatsApp, da onde que veio aquela barbaridade? Você não sabe da onde veio isso aí. A imprensa não, a imprensa tem uma responsabilidade. Então, é a única coisa assim que ampliou. Eu leio todos os jornais da cidade, assino mais dois jornais de cidade, circulação nacional, acompanho sites e notícias. Eu ampliei até o meu consumo, porque a imprensa ainda é um balizador para toda essa situação. Sem dúvida. Só complementando isso que o senhor disse, a imprensa pode até errar, lógico, como erra, todo mundo erra, mas está lá, está assinado quem fez. Normalmente a imprensa se desculpa, corrige, e se for um erro grave, ela vai responder por isso, sem problema nenhum, diferentemente do anonimato. Sim. Doutor, voltando à questão aqui de Rio Preto, da situação que a gente está hoje, a gente está na fase laranja, algumas coisas abertas, outras não. Considerando tudo, o número de casos, de leitos, a situação da cidade, o senhor acha que a gente está mais próximo de avançar para a fase amarela, que seria uma flexibilização maior, ou a gente corre o risco daqui 2, 3 semanas
ser obrigado a recuar de novo, fechar tudo, porque a coisa saiu do controle. Olha, repito, é difícil a gente fazer uma previsão assim categórica, né? Mas Rio Preto, perto de outras situações do estado de São Paulo, quando saiu a primeira tabelinha lá de cores, eu fui estudar por que que determinadas situações, regiões estavam na cor amarela e Rio Preto não, tá? Eu acho que assim, todo critério, toda lista de critérios cabe críticas, tá? O importante é ter uma lista de critérios, tá? Eu acho que Rio Preto está mais próximo de evoluir para a situação amarela do que regredir para vermelha, porque aqui a Secretaria da Saúde tem controlado bem rigidamente os indicadores da cidade. Hoje você pode ver que hoje a população sabe o que está acontecendo em cada hospital da cidade. Os boletins são diários, os números são adequados, todas as autoridades dão entrevista, informam a população. Então, a transparência tem sido grande, né? Eu acho que nós, por conta disso, por conta dos indicadores, a gente tende a evoluir para a situação amarela, Tem para condição de a evoluir, né? classificação amarela. Agora, algumas coisas têm que melhorar para a gente ter certeza que vai para a situação amarela. Eu acho que assim, uma notícia, algumas notícias que saíram na imprensa de uma nova fonte de contágio, que eram as festas particulares ou as festas clandestinas, vamos assim dizer, o número de festas que foram detectadas pela polícia, pela guarda municipal, me assustou. Mais de 200. Isso é um número absurdo. Isso é um número absurdo. O pessoal perdeu o juízo. Vai depender muito da população aí, né, doutor? População reclama, Certeza. mas não colabora, né? Eu acho que não, ó, perdão, Alexandre, eu não estou jogando a culpa pelo amor de Deus, eu não estou jogando a culpa da pandemia no povo, hein? A vítima não é culpada, tá? Mas assim, eu acho que igual a dengue, o poder público até um certo ponto, quando da porta para dentro do cidadão, é responsabilidade do cidadão. A atitude individual do cidadão, eu acho um absurdo multar cidadão porque andou sem máscara. Ué, mas aí você tem que se fazer uma pergunta antes. Ué, mas tem gente andando sem máscara? Você entendeu? Bom, o presidente tiveram que ir na justiça para o presidente usar a máscara, saiu hoje, né? Fazer o quê? A gente tem que pensar que as autoridades têm uma responsabilidade, têm um exemplo para dar para a população. Então, você pode até ser contra determinadas atitudes, mas você tem que, o governante não pode esquecer que ele é um exemplo. Ele tem que dar exemplo para a população, né? Então, eu acho que assim, o poder público vai até um determinado ponto, e o poder público tem que obedecer à lei. Tem que obedecer à lei. Se o decreto estadual determina um determinado conjunto de normas e atitudes, tem que ser obedecido isso. Entendeu? Agora, para você melhorar, você tem que ter um conjunto também de atitudes. Então, as pessoas têm que andar. Bom, começa pelo básico, começa andando de máscara, evita aglomeração, evita festas. A gente soube aí de raves e outros tipos de, com mais de 200, 300 pessoas. Gente, o povo perdeu o juízo. Maravilha, gente. Estou conversando com o doutor Tufi Ambar Neto. Tem muita coisa aqui, mas rapidinho, porque o doutor também estava em outra reunião aí para a gente liberar ele. Não. Doutor, previsão de vacina. O senhor faz alguma? Eu conversei com o doutor Maurício Nogueira da FAMERP. Ele julga que antes de 8, 10 meses pode esquecer. Queria saber a opinião do senhor. Olha, doutor Maurício é a maior autoridade do assunto na nossa região, né? E uma das maiores autoridades do Brasil. Eu quero só contextualizar um detalhe. 8 a
10 meses para desenvolver uma vacina é um tempo recorde. Uma vacina pode demorar até 4 anos para ser desenvolvida, tá? Dada a urgência e a gravidade da pandemia da Covid-19, então houve um esforço concentrado do mundo inteiro. Nós temos aí mais de 130 grupos testando vacinas de tudo quanto é jeito, vacinas de vírus morto, vírus enfraquecido, fragmento de vírus, toxinas, tudo quanto é tipo de vacina está sendo testado. Alguns grupos, eu acho que em torno de uns 10, estão já na fase 3 clínica, né? Que é quando você testa a fase 1, quando você testa com 8 a 10 pessoas. Depois a fase 2 de 80 a 100 pessoas, fase 3 aí 8 a 10 mil pessoas, tá? Já tem grupos testando a fase 3 já, para ver se não dá efeito colateral, para ver se desenvolve anticorpo no organismo. Então, estão usando inteligência artificial, tem laboratório que já mandou produzir a vacina, porque não vamos esquecer que são bilhões de doses que terão que ser fabricadas, bilhões de doses para serem distribuídas pelo mundo, né? Então, o que eu falo para você? Vai ser num tempo recorde. 8, 10 meses, eu quero, repito, é um tempo recorde para produzir uma Se vacina. for esse tempo, tá bom, né, doutor? Ah, nossa, pode comemorar. Excelente, excelente, Tá certo. excelente. Ô, gente, eu tô conversando com o doutor Tufi Ambar Neto, médico e diretor da Faceres, que é a faculdade aqui, uma das faculdades de medicina de Rio Preto. Doutor, o senhor, além de médico, é também gestor de educação. Se o senhor me permite, o senhor fica à vontade para responder ou não. Queria que o senhor Claro, fica à fizesse uma vontade. avaliação das gestões do Ministério da Educação e do Ministério da Saúde nesses últimos 10, 12 meses aí, dessa última Claro, gestão. claro. Não, eu faço fico e sinto-me totalmente à vontade para responder essa pergunta que você fez. Vamos começar pelo Ministério da Saúde. Vamos começar pelo fim, pelo dia de hoje. Nós estamos há 38 dias sem ministro da Saúde. Que nós temos é um ministro interino, que em que pese a sua boa vontade. É um general reconhecido pela sua capacidade, principalmente em logística. Logística, né? Ele falou que ele mesmo, eu li várias entrevistas dele, ele diz que o destaque dele é em logística militar, logística de suprimentos, de armamento, de deslocamento de tropa. Eu acho que assim, ele até seria útil num contexto em que houvesse um gestor principal, um ministro do ramo. Quando eu falo ministro do ramo, não necessariamente um médico, tá? Pode ser qualquer profissional da saúde, da epidemiologia, que seja entendido desse tipo de crise que nós estamos passando. Então, a gente tem esse problema de não ter um titular do Ministério da Saúde, por mais que o interino esteja se esforçando para fazer o melhor possível. A gente sabe, pelo noticiário, inclusive, que ele tem se reunido com bastante regularidade com os secretários estaduais de saúde, com os secretários municipais de saúde dos grandes municípios e capitais do Brasil. Ele tem se esforçado, mas ele não é do ramo. Então, em minha opinião, é urgente que se nomeie um profissional do ramo para conduzir a Esse política de processo, né? saúde para essa pandemia. E eu vou usar as palavras do segundo ministro, Nelson Teich, quando no seu discurso de posse, ele falou: "Eu vou me bater pela informação." Então, como que um ministro da Saúde poderia hoje ajudar o Brasil? Primeiro, unificando as informações das 27 unidades da federação.
porque as 27 unidades estão tabulando os dados de forma desigual. Então, só para você ter uma ideia, só 8 unidades da população tabulam a cor, a etnia da pessoa, a faixa etária, se tem síndrome respiratória ou não. Sabe, os dados são muito desiguais. O único dado, os dois únicos dados que são uniformes nas 27 unidades da federação é o sexo e o óbito, né? E o sexo, né? Então, isso é... Ah, e a idade, perdão. Precisaria, para combater a pandemia, um pouco mais de informação, né? Bom, o Ministério chegou a tirar os dados do ar, né? Aí teve que vir a imprensa aí fazer um consórcio de jornais, de veículos, para levantar e unificar esses dados, né? É, a imprensa fazendo o seu papel, né? Esse é um vácuo que a imprensa supriu, né? Mas eu não entendi direito até hoje o episódio de tirar os dados do Ministério, mas é justamente o contrário. Quanto melhores as informações, melhor você combate a pandemia, tá? Então, eu acho que urge que o Brasil nomeie, que o governo nomeie um titular para o Ministério da Saúde, tá? Repito, não estou aqui fazendo críticas ao interino, que é reconhecido por sua qualidade em outra área. Sim. Mas apenas eu estou falando que é preciso de alguém do ramo, tá? Em relação ao Ministério da Educação, eu acho que, assim, houve um problema de prioridades. Houve um problema de prioridades. Tanto que, por exemplo, o Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, que é o órgão que distribui o dinheiro das merendas, a verba por município, por aluno, isso teve a votação ameaçada no Congresso por conta de atraso no trâmite dentro do Ministério. Então, eu acho que, assim, houve um pouco de... Assim, as prioridades do ex-ministro eram outras, e sendo que tem a questão do Enem, que foi protelada ao máximo, a questão do financiamento das universidades públicas, tem uma série de questões que foram relegadas a um segundo plano em nome de uma outra agenda, né? Uma agenda mais politizada, vamos assim dizer, né? Ideológica. Eu até diria ideológica, mas então eu acho que isso... Se é que tem alguma ideologia ali naquele pensamento dele. Eu acho que, assim, isso trouxe um prejuízo para a educação aqui, sem entrar no mérito da ideologia do ex-ministro, se era boa, se era ruim. Apenas eu acho que, assim, o que, que eu vou falar para você? Eu hoje, quando eu olho um ministério, um secretariado, você sabe que a gente vai mudando um pouco de visão a respeito da qualidade dos gestores. Isso eu estou falando de uma forma genérica. Quando você é mais jovem, você fica idealizando estadistas e tudo mais. Hoje a gente tem que falar assim, puxa, se o ocupante do cargo cumprir a lei... Já está de bom tamanho, né? Já está de bom tamanho. Se o ocupante do cargo cumprir a obrigação, entendeu? Está de bom tamanho. Porque no Brasil, aqui não é uma crítica para esse governo, para o anterior ou para o futuro. A gente viu sumir do horizonte os planos de longo prazo, os planos para... você não vê ninguém discutindo assim, ou pouca gente discutindo, como é que vai ser o Brasil daqui a 10 anos, daqui a 20 anos, daqui a 30 anos? O que está sendo feito hoje, agora, que vai repercutir daqui a 30 anos? Então, o ciclo político do Brasil é feito de 2 em 2 anos. Quando intercalam-se as eleições municipais e as eleições nacionais. A eleição municipal, que é prefeito e vereador, com aquela eleição que vai de presidente a deputado estadual. Então, são ciclos muito curtos. Não tem mais um planejamento, de uma forma geral, estou falando, para quem quer enxergar a situação para daqui a 20, 30 anos.
Sem dúvida. Então, é isso que eu acho que falta um pouco no, nos governantes. E aí, você, quando você... Tudo que desviar você disso, eu acho perda de tempo. Não que não se deva discutir as urgências do dia. Pandemia, ninguém sabia até novembro que ia acontecer uma bomba dessa, entendeu? É, lógico que agora a preocupação do Ministério, não dá para você chegar no Ministério da Saúde e falar, ó, vamos discutir o futuro, não, agora nós temos que salvar vidas. A gente está trocando o pneu com o carro em movimento, né, doutor? Nossa, você falou a definição correta dessa pandemia, se eu tivesse que resumir numa frase era essa. Doutor, maravilha, gente. Eu conversei com o doutor Tufi Ambar Neto, a gente podia ficar mais uma hora aqui, mas infelizmente daqui a pouquinho, às 5 horas, a gente tem a sessão. Doutor, só para terminar, e já fica o convite para uma nova entrevista, um novo bate-papo, a gente vai ter um congresso caipira de educação médica nessa semana, se eu não me engano, né? Queria que o senhor falasse rapidinho, por gentileza, doutor, que a gente está com o tempo estourado aqui. Tá bom, olha, o Congresso Caipira é o primeiro congresso online de educação médica do Brasil, tá? E ele vai discutir questões práticas do Covid e a educação médica, que como nós falamos no começo da entrevista, a educação médica é uma coisa muito complexa, tem muitas situações. E as escolas estão muito perdidas, porque não tem um marco legal do Ministério para como se conduzir. Então, nesse congresso, nós vamos discutir soluções para as escolas médicas. E nós convidamos pessoas do mundo inteiro, os maiores especialistas do mundo e do Brasil, para falar nesse congresso, que vai ser inteiramente gratuito e online. Maravilha, gente. Está aí o doutor Tufi. Quem quiser se inscrever aí, tem o link, é faceres.vpeventos.com. Acessa lá. Eu agradeço imensamente o doutor Tufi e fica aqui a TV à disposição do senhor. Estamos sempre à disposição, precisando, doutor. E fica o convite para o senhor já voltar a bater papo aqui com a gente. Alexandre, é uma honra para mim. Fico muito feliz de ter sido convidado e estou à inteira disposição. Um grande abraço a você e ao telespectador. Muito obrigado, a honra é nossa. Doutor Tufi Ambar Neto, diretor da Faceres, médico aí, atuou mais de 20 anos na rede municipal de saúde. Vamos avançar aqui que a gente está no pique em cima da hora. Apesar do auxílio emergencial da Caixa e tal, está falando, muita gente não está conseguindo sacar o seu benefício. E o defensor público, o doutor Júlio Tanoni, gravou um vídeo rapidinho aí, dando orientações e dicas sobre o que você deve fazer se você se considera que tem direito e não consegue sacar os seus R$600. Vamos conferir o que disse o doutor Tanoni. Aquelas pessoas que tiveram auxílio emergencial negado pelo governo, mas que preenchem os requisitos previstos para o programa, podem realizar uma contestação diretamente no site da Caixa Econômica Federal, na parte reservada ao atendimento do programa Auxílio Emergencial. Outra alternativa é o ajuizamento de uma ação no Juizado Especial Federal, da Justiça Federal do seu estado. Ali é possível solicitar a atermação do requerimento e dos documentos que comprovam que o cidadão e a cidadã preenchem os requisitos, então, para que o juiz defira uma medida e determine que a União pague o auxílio emergencial para essa pessoa. Por fim, naquelas cidades em que existe a Defensoria Pública da União, é possível solicitar o atendimento de um defensor público federal para análise e uma solução administrativa ou judicial da demanda. É importante registrar que só existem no Brasil 70 unidades da Defensoria Pública da União. E em São José do Rio Preto e região, infelizmente, não há Defensoria Pública da União. Para tanto, a alternativa é, então, ajuizar-se uma ação diretamente no Juizado Especial Federal ou buscar o atendimento de um advogado particular. Tá, então, gente, porque tá complicado mesmo, porque muita gente que precisa e tem direito não consegue receber, e enquanto isso a gente vê milhares e centenas de milhares de casos de fraude com o auxílio. Fica o recado aí do doutor Júlio, então. Bom, vamos falar um pouquinho da crise aí, um princípio de crise na Polícia Militar Paulista, né? Nos últimos dias a gente tem visto vários casos
de violência, e depois que esses casos vieram à tona, o governador João Doria anunciou um curso de reciclagem aí de oficiais e praças. E para conversar um pouquinho com a gente sobre isso, saber como a tropa recebe esse tipo de determinação do governo, a gente vai conversar com o professor doutor Azor Lopes da Silva Júnior, ele que é advogado, coordenador da Comissão de Segurança Pública da OAB e coronel ex-comandante da Polícia Militar de Rio Preto, do Comando de Policiamento do Interior 5. Coronel Azor, tudo bem? Bem, como é que vai, Alexandre? Prazer falar com vocês novamente, vendo você, assistindo o seu telespectador assíduo da câmera e como ela crescer cada dia. Maravilha. Obrigado, coronel. Coronel, então, como é que a Polícia Militar recebe esse tipo, o senhor, principalmente um comandante, coronel? Primeiro, o fato de ver aquelas cenas lamentáveis de policiais espancando pessoas. E depois vir o governador e determinar um cursinho de reciclagem para toda a tropa, né? Quase 90 mil homens em todo o estado de São Paulo. Bom, então, eu não acredito, Alexandre, não sei como é que está teu tempo, mas se você me chamou para cá, esse assunto, ele merece a compreensão completa do seu comunicador. E sem querer, para ele, gente, é um período que... Coronel, só vou pedir para o senhor um pouquinho mais perto, que acho que está falhando o áudio do senhor aí. Deixa eu melhorar aqui. Aí, agora sim. Agora está ouvindo melhor? Melhor, melhor. Pois bem. Como eu dizia, o seu público, eu que passei pela Câmara Municipal, ajudei a construir essa televisão, eu sei que é um público que não é tão amplo em matéria de quantidade, mas eu tenho certeza que ele é extremamente grande em matéria de qualidade. Eu sei que as pessoas que assistem, assistem pelo conteúdo de qualidade e sei também, e não se trata de ser lisonjeiro, insisto, com você ou com seus colegas de toda a equipe da TV Câmara, sei que são profissionais concursados, altamente qualificados, que foram... Eu participei de alguma forma disso, foram cooptados, foram roubados. Nós tomamos vocês da boa imprensa de São José do Rio Preto para formar a melhor imprensa. E eu não falo isso em qualquer tom que não a verdade. Pois bem, então é nesse tom que eu te respondo já diretamente, de uma maneira muito enfática, e me fico à sua mercê para você me perguntar o porquê eu digo isso. É mais uma atitude que me parece extremamente de viés um exclusivo fundo político desse nosso governador, que já se mostrou ao longo da sua curta, mas brilhante, meteórica carreira política, como alguém que gosta de fazer grandes festejos com quase nada de consistência. Eu posso dizer isso e explicar isso em detalhes com dados extremamente fáticos. Esse é mais um. E eu te digo pontualmente em cima disso por uma razão bastante óbvia. Você mesmo já me disse, nossa corporação tem 30 mil policiais, perdão, 90 mil policiais, 30 outros mil da Polícia Civil. Nós temos perto de um grupo de policiais nas forças de segurança só do estado de São Paulo, beirando 120, 125 mil homens. Então ele não vai conseguir fazer isso, isso é só para dar uma resposta, e uma resposta mal dada, não é uma política pública. Isso é um puxão de orelha em público. Tudo bem que, vez ou outra, as instituições merecem puxões de orelha, mas nos dias que nós estamos vivendo, em tempos de pandemia, acho que desde a presidência da República, por que não o próprio Supremo Tribunal Federal, se não alguns ministros todos enquanto instituição, todo mundo está precisando ser revisitado e todo mundo merece algum puxão de orelha. Eu não estou com isso dizendo que seja algo objeto de aplausos ver violência policial, mas da forma como a coisa é posta, um curso de reciclagem, um retreinamento, primeiro que não é para 90 mil. O primeiro ponto é esse. A própria imprensa tem divulgado, e porque saiu da boca desse governador, que quem vai passar por esse curso são os coronéis, tenentes coronéis, majores, capitães, tenentes e sargentos. Isso daí, somado, compõe algo em torno, quando muito, de 10 mil desses 90 mil. Os outros 80 mil são soldados que estão na linha de ponta, fazendo ações que salvam vidas, que protegem pessoas, que fazem partos em viatura e que, às vezes, um ou outro, com razão ou sem razão, usa a força e, ao usar a força, por vezes, no calor dos fatos ou outras vezes por sadismo, as exceções das exceções,
acabam se desviando. Então, eu costumo dizer, sempre tive um asco em relação a alguns discursos de colegas meus, comandantes de polícia, que dizem, como é o caso agora do coronel Camilo, que é secretário adjunto da Segurança Pública do Estado de São Paulo, ele que era deputado e não foi reeleito e ocupa essa subpasta na Secretaria de Segurança Pública. Ele disse para as grandes emissoras desse país, a Globo News, assistir ao vivo, ele dizia, nós demitimos 600, nós punimos outros 1.000. Eu falo isso com algum orgulho, sei que a atividade correcional é necessária, e sempre é necessária, e ela deve ser feita exatamente não só para punir aquele que erra, o profissional que desvia a conduta, mas especialmente, principalmente para prestar contas à sociedade e mostrar para aquela maioria que é boa, policiais do bem, que eles fazem bem por ser do bem. Agora, o que a gente vê, me perdoe, o contexto como foi colocado pelo governador, é um puxão de orelha muito de menino, como ele fez na outra ocasião passada, quando numa live ridícula, ele ridiculariza um coronel da Polícia Militar que estaria, segundo ele, muita gente que nos ouve e assiste, talvez vá se lembrar disso, isso ganhou um espaço gigantesco na mídia, esse mesmo governador chama a atenção de um comandante de polícia que estava no celular. Depois o comandante explica que estava fazendo exatamente a ata da reunião. E aí ele se desculpa e o coronel se deu ao desfrute. Eu acho que até pecou também esse coronel, de lado a lado com ele, aceitar as suas públicas desculpas. Ora, governador ficar em live, meu Deus, eu sei que a política é a arte de enganar muitas vezes, mas há limites até para isso. Há coisas que são grotescas. Então eu vejo, eu não sei como o comando da corporação está vendo, e eu sei que quem está na ativa não pode dizer o que eu estou dizendo. Por uma razão muito simples, assim como diz a lei, o Bolsonaro é o comandante em chefe das Forças Armadas, em relação às polícias militares, é o governador que é o comandante, que é o chefe supremo. Então é claro que não pode se insurgir contra o seu chefe supremo, qualquer um dos coronéis que estão na ativa. Agora, quem tem um olho vê, quem consegue enxergar, enxerga, e a história de uma pessoa que pouco tempo durou como prefeito, dura pouco como governador e já quer ser presidente, acho que esse tipo de política basta. Então eu não vejo com bons olhos, eu não vejo. E acredito que os meus colegas não vejam também. E pior, nem todos vão se submeter, porque não está destinado a eles, aos 80 mil policiais, esse treinamento, esse pseudo-treinamento, essa mentira. Tá certo. Coronel, ainda sobre esse assunto, essa questão da tropa aí, muita gente, principalmente alguns articulistas de jornais e programas aí de política, tem falado, e não só em São Paulo, isso nas corporações do país inteiro, uma suposta contaminação ideológica da tropa. O senhor concorda com isso? Que seria ter uma afinidade maior com o que pensa o presidente da República do que pensam os governadores? Eu convivo ainda com muitos grupos hoje em dia em redes sociais, tenho os meus colegas também, como todos nós temos nas redes sociais. Eu presido já perto de 3 anos um instituto, que é o Instituto Brasileiro de Segurança Pública, fundado, sou um dos associados fundadores. Esse instituto, ele tem representação em todas as unidades da federação, sem exceção, e ele é composto só e tão somente, requisito estatutário, que sejam oriundos de corporações policiais, que sejam, portanto, especialistas no sentido de que vivenciaram a atividade de segurança pública, eu e outros tantos colegas, mas que, ao mesmo tempo, tenham, pelo sistema de educação civil, título de doutor ou, minimamente, mestre. Então, mestres e doutores no sistema CAPES de ensino. E é exatamente por ser permeável em todo o território nacional esse nosso instituto, é que eu me permito dizer, sem ter feito uma pesquisa capaz de responder essa sua pergunta, mas eu sei também que a grande imprensa que fala isso fala também por um cheiro no ar, não fala por uma constatação fruto de uma verdadeira pesquisa. Então eu vou me colocar no mesmo patamar. Eu presido esse instituto, que tem tentáculos em todos os estados, e em cada um desses estados nós temos mais de um, mais de 3, às vezes, associados, e cada um deles tem vida hiperativa no seu estado. E essa sua indagação é uma que a gente sempre vem fazendo por conta, obviamente, de tudo que se apresenta no cenário nacional. Então eu pergunto aos meus associados, escuta, deem uma sondada aí nos seus estados, como é que está isso, se isso de fato é verdade, porque nós, como somos referência, seja pelo nosso histórico na polícia,
seja pela atividade de pesquisa acadêmica que nós conduzimos, seja ainda mais por estarmos num instituto que se presta a estudar segurança pública, se de fato as forças de segurança pública, notadamente as forças militares estaduais, se aquilo que a imprensa, a grande imprensa, vem dizendo, se tem um fundamento. E a resposta que eu recebo deles, de cada uma dessas unidades, vem sendo claro que não é uma pesquisa, é uma sondagem, é que não. Bem verdade que se a gente procurar nas redes sociais, você, Alexandre, deve ter alguns colegas que são da Polícia Militar aqui da cidade de Rio Preto, talvez até de fora, eu também tenho, talvez até muito mais que você, e eu vejo algumas postagens, sou Bolsonaro, 17, o mito, mas eu não tenho visto isso desde o início como uma grita geral. Eu acho que o que o presidente Bolsonaro reflete em matéria de percentual de simpatizantes nas corporações militares talvez seja um pouco maior do que aquilo que ele refletiu no eleitorado em 2018. Eu acredito, e nós sabemos, de 200 milhões de habitantes, 57 mil, se a memória não me trai, foram votantes nele no segundo turno. Sim. Então, ele tem ali pouco mais de 30, 40%, né, no segundo turno, dos votos válidos, estou falando de população em geral, mas dos votos válidos ele é o vencedor. Eu acredito que seja um pouco mais que essa proporção, e vou chutar, vou me permitir aqui chutar, só por um empirismo, por uma sensação, pelos contatos, por essas sondagens que eu faço o Brasil afora em cima disso, exatamente para saber onde eu estou pisando, porque essa pergunta que você me faz não é o primeiro que me faz pelo Instituto, não é o primeiro que me faz em ambiente acadêmico. E nós estamos até pensando em já começar a fazer uma pesquisa, aí uma pesquisa sim, não qualitativa, mas quantitativa, por amostragem, com margem de erro, segura em todo o Brasil, para tentar sondar isso. É claro que eu não poderia jamais perguntar para alguém, nem para você, nem para qualquer outro, e a pessoa se obrigaria a responder, você votou no Bolsonaro? Porque o voto é secreto e a pessoa vai guardar isso. Mas eu posso sim perguntar como é que ele percebe o governo Bolsonaro e se ele é um apoiador atualmente. Às vezes ele não votou, mas é um apoiador. Uhum. A sensação que nós temos por essa sondagem, eu digo nós enquanto instituto, é não, ele representa sim, idêntico um pouco mais, não muito mais, se a gente brincasse então, se Bolsonaro representou no universo de 200 milhões, 57, 60 milhões, portanto, algo em torno de 30, 40% desse universo de eleitores, não dos votantes, mas dos eleitores, não é? Da população, perdão, eu diria que talvez no universo de policiais militares e também, a gente não pode esquecer disso, e eu não falo isso em tom crítico, eu falo como uma constatação científica. Todas as forças de segurança, todas por isso um pouco a mais do que o eleitorado, um pouco a mais é sim apoiadora do governo de Bolsonaro pelos princípios que ele prega e pela história dele. Ele tem, a gente não pode esquecer, ele tem um filho que é da Polícia Federal. Sim, é militar, né? Tem um discurso bem adequado aí à categoria. Eu penso que nem ele lembre que ele é militar, tá? Se ele fosse bom militar, ele respeitaria um pouco mais o seu vice-presidente, que é extremamente mais equilibrado que ele, tá? Então, acho que ele é mais político do que militar. Ele esqueceu um pouco. Mas esse é um faz jogo tempo que ele já, faz, né, coronel? Há muito tempo, cá entre nós, a saída dele da corporação, do Exército Brasileiro, não foi uma grande saída com honras militares, sim, né? Foi uma saída... Enquanto quanto... Pelas portas pela porta dos fundos, vamos dizer assim. Eu não diria isso, eu não diria isso, dá vontade de falar, mas eu tomo muito cuidado, não porque o que eu vou falar tenha grande importância, mas só por uma razão simples, eu acho que entrar na política não é porta dos fundos. Eu ainda quero acreditar num país onde a política não é porta dos fundos, ele entrou pela via política. Eu quero ainda viver num país onde o eleitor não vote num imbecil ou num sujeito de bravatas, ou no sujeito que vende votos, compra votos. Eu quero ainda, senão, em um mês e meio, talvez, eu tenha a alegria de ter o meu primeiro neto. E eu quero, pelo menos, saber que o neto desse meu neto vai ter um país diferente desse que eu vivo. Pelo menos o neto do meu neto. Pode esperar bastante aí, porque, pelo jeito, vai demorar. Coronel, a gente está em cima da hora, vai começar a sessão aqui, eu vou ter que interromper o senhor, infelizmente, mas a gente marca
para bater um papo mais profundo aí sobre segurança pública. Eu, só para justificar a pergunta última que eu fiz para o senhor, é que esse tipo de informação começou a correr depois daquele motim no Ceará, lá, lembra? Quando algumas tropas se enquartelaram e não respeitaram ali os seus superiores. Foi ali que começou esse buchicho. Mas pra... Gomes na parada, esse era o problema. Aí o Cid entrou de escavadeira lá, né? Aquela é coisas do sertão brasileiro. Eu sou coronel, mas não sou coronel da política. Lá é coronelada ainda. E Cid, o Ciro, parece uma dupla dinâmica, né? Parece aqueles corvos do filme, do desenho animado. Cid e Ciro são complicados. Um parece que é inteligente, outro parece que é esperto, mas ainda é coronel do Nordeste. Eu prefiro ser coronel da polícia. Maravilha, é isso aí. Coronel, muito obrigado pela sua entrevista. Estamos sempre à disposição aqui e vamos marcar uma próxima aí para a gente aprofundar esse debate sobre segurança pública, que é importantíssimo. Obrigado, viu, coronel? Abraço, eu sempre seu soldado, coronel Alexandre Gama. Que isso. Obrigado, coronel. Tá certo, gente. A gente encerra, assim, o informativo coronavírus desta terça-feira, desculpa, porque agora vai começar a 19ª sessão ordinária de 2020. O presidente Paulo Paulera já está lá, vai dar início à sessão. Um grande abraço e até a próxima.